Barbacoa é o secador de erva artesanal. O avô do meu pai trabalhou uns anos, depois o pai deu continuidade. Estamos aí até hoje, né? A erva mate é colocada, né, no barbacoa ali que a gente diz, e o fogo é feito a uma distância, né? Daí tem um túnel por baixo da terra onde vem o calor ali para fazer a secagem, né? Aqui onde a gente faz o fogo para secar a erva, que ela tá erguida no carijo lá, né? Daí. Mas a hora de fogo, no outro dia, tá bem sequinha para moer ela. A gente tem 37 hectares de terra, né? Quase a metade de mata nativa. E nessa mata nativa é cheia de erveiras nativas também, né? Então a gente procura fazer só uma erva nativa que ela dá um gosto melhor, dá uma erva mais pura. Quando a gente não tem folha nossa, a gente acaba comprando da vizinhança aqui também. Geralmente a poda é de 3 em 3 anos, tá? Eu vou cortar esse ano, eu vou esperar 3 anos para voltar na mesma erveira. A gente aproveita mais ou menos da grossura de um lápis, assim, que é usado para fazer erva mate. Aquele outro galho mais grosso é descartado, tá? Daí chega aqui no barbacoa, a primeira lá é sapecada, tá? Naquela sapecadora onde a chama é forte, né? Bastante lavareda. A chama do fogo envolve todas as folhas, né? E depois de sapecada é que ela vai do barbacoa para secar. Ela vai meio que solta, né? Bem frouxa, né? Para o calor poder passar para cima, para secar parelho, né? Então ela fica mais ou menos 1 metro de altura de galinhos com as folhas, né? Bem frouxo, daí o calor seca por completo. Então geralmente a gente põe de manhã secar e tira no outro dia de manhã. Depois de seca, passa no cancheador, né? Que é uma quebrada graúda, daí a erva cancheada que ela sai dali, e depois o sol, que é onde morre. Ali e sai 1 quilo. Por ali, ó. E daí? Passa na balança. São 54 aqui, mais 12 anos com meu avô. E foi com teu avô que começou tudo isso? Meu avô.